Fiz aqui uma listinha de algumas coisas porque que eu gosto desse, desse tema. Né? Eu acho que, primeiro, é, a, a, aonde essas empresas ficam localizadas geralmente são em áreas adensadas na sim, cidade. Sim. Né? Então, são pontos comerciais importantes. Então, ainda que aquela varejista deixe de existir, muito possivelmente ela será absorvida por um outro grupo varejista. Então, o ponto. Né? À medida que o tempo vai passando, ele vai ficando cada vez melhor. Então, a cidade vai abraçando Sim. cada vez mais aquele imóvel. A escassez do terreno vai gerando também muito potencial de valor para as incorporadoras. Então, veja só: você tem um imóvel. É, adensado, você tem um imóvel realmente num bairro importante da cidade que normalmente atende não só aquela região, mas regiões adjacentes que se aquela varejista tiver algum problema, ela poss possivelmente será absorvida por outra e se ainda numa segunda derivada você realmente não conseguir nenhuma ocupação você tem um imóvel que pode ser muito atrativo para incorporadoras. Então... Imagino que várias pessoas moram em perímetros urbanos Sim. eu estou com 38 anos, já vi isso se repetir várias vezes aqui em São são Paulo, provavelmente você já viu lá Sim. em Goiânia e quem está nos assistindo provavelmente já viu também na sua cidade. Conforme as cidades vão crescendo, a verticalização vai ocorrendo e os terrenos que antes eram usados para varejistas, eles em alguns casos tombam e viram empreendimentos ou corporativos ou lajes residenciais. Exatamente. E o outro motivo, Tiago, é porque alguns desses imóveis podem estar em vetor de crescimento da cidade. Então, não é uma região já madura e consolidada, mas está no vetor de crescimento. Então, imagina que você foi no ano aqui um e construiu um imóvel importante de uma varejista para atender um vetor de crescimento daquela cidade. E a cidade começa a crescer no ano 2, no ano 3, no ano 4, você normalmente tem contratos de longo prazo e a cidade vai abraçando esse imóvel. Então, aquele imóvel que você comprou por X, ele pode valer 3, 4, 5, 6X ao longo do ciclo. Então, veja, na região adensada ele, ele, ele gera valor pela escassez. Na região de vetor de crescimento, ele pode gerar valor pela, é, pelo crescimento urbânico né, da cidade. Sim. Então isso é muito importante também dentro do contexto das varejistas. O tá? que mais? que mais? Quando a gente está falando de shoppings, né? o shopping também é uma maneira de se investir em varejo, só que uma maneira bastante flexível. Porque as empresas vêm e vão dentro dos shoppings. O mix de lojas é bastante alternativo. Os shoppings hoje se tornando cada vez mais temáticos. Então, ainda que você tenha problemas numa varejista A, B, C ou D, você vai ter outras varejistas que irão ocupar. Né? Uma loja que teve um problema ali de, uma, de saúde financeira, uhum. que eventualmente tenha fechado, vai se trocar por uma outra franquia que Sim. está numa, num momento diferente da economia. Buscando é. atender uma, uma, um momento diferente da... da da não só da economia, mas uma tendência natural uhum. do varejo, né? Então você, por exemplo, quanto tempo atrás a gente tinha lojas de, de celulares para assistência técnica nos shopping centers, de repente isso passou a não ser mais tão uhum. interessante. Assim, eu estou dando um exemplo, tá? E você vai colocar uma de milkshake, entendeu? Então é, esse é o ponto que eu queria mostrar que você pode ter é, em determinados momentos da economia algumas atividades dentro do shopping que sejam mais interessantes. Num outro momento, aquilo ali deixa de ser moda, ele né? deixa Sim. de ser útil e é flexível. Né? As próprias marcas né, vão Exato. mudando ao longo do tempo. Né? As uhum. marcas da minha infância, várias delas não existem hoje, mas existem outras uh, marcas de vai, moda infantil. Então, existe esse, essa mudança de market share, Exato. que as marcas crescem e decrescem, mas o varejo, ou melhor, mas o shopping. Está lá, né? Na é. minha infância, os, os shoppings líderes da minha infância continuam muito fortes hoje, né? Então, Iguatemi, Eldorado, eram o Morumbi, eram shoppings que eu frequentei na minha infância e continuam bem é, fortes. E eu, e eu dei o um exemplo aqui de loja celular, milkshake, um exemplo totalmente simbólico, uhum. né? Isso pode acontecer e depende também da região, né? Tem algumas cidades, uhum. por exemplo, que ter sorveterias dentro do shopping é mais interessante, uhum. em outros, ter o, o açaí, outros, ter o, um, um restaurante, né? Então. Os shoppings hoje estão desenvolvendo muito, Thiago, né? a descentralização da praça de alimentação. Em né? vez de você ter um único lugar para se alimentar no shopping, você espalhar um pouquinho mais e colocar também mais uhum. temático para que você possa, ao longo da sua caminhada no shopping, poder ter a opção também de, de alimentação. Então, eu trouxe aqui para você alguns dos motivos pelos Sim. quais eu gosto muito de varejo. E aí eu coloquei renda urbana como um todo, coloquei shopping centers para se investir... Em fundos imobiliários. É, eu já vi fundos imobiliários que têm a seguinte estratégia: compra um imóvel de uma varejista num contrato de 10 anos e a visão deles é que em 10 anos aquela região vai ser urbanizada e daqui 10 anos provavelmente esse contrato não será renovado, será vendido para uma incorporadora. Daí o fundo vai pegar esse dinheiro e comprar ah, dois, três terrenos, outro lugar e assim sucessivamente. Existe essa estratégia também que é. O investimento no varejo, vamos dizer assim. transitório. Transitório, é. enquanto aquela região está maturando e depois tem ali um ganho no final grande em relação ao preço de aquisição. Então, existem várias estratégias dentro do próprio investimento em renda urbana, certo? É isso. Beleza, professor, muito obrigado pela sua querida presença. Queria lembrá-los que eu e o professor Baroni estamos na mentoria da Sun, um programa de formação de investidores que eu e ele estamos muito próximos de vocês, tá bom? É isso. Trocando mensagem nos grupos de WhatsApp, o professor Baroni é sempre muito Fazemos aulas com o pessoal. É, e manda mensagem é. individual para mim, para você, é a gente responde. Vai ter aula individual também com você, comigo. É um prazer enorme participar da Suno Mentoria. Vou botar o link aqui abaixo para você falar com um dos nossos atendentes e fazer parte da Suno Mentoria. Te vejo lá.